Oi pessoal, vou mostrar para vocês um caso aqui, paciente com 19 anos, percebam a ponta do canino foi perdida ali pelo bruxismo, né? E na lateralidade, quem está fazendo o trabalho todo de guia é o primeiro premolar, percebam a marcação lá. O canino, nenhuma marcação, olha, vamos botar esse canino para trabalhar. Agora de frente, fazendo a guia canina do lado esquerdo. Percebam nenhum dente tocando agora, os premolares todos livres. Só o canino fazendo a guia. Olha lá. Beleza.